Olá, sétimo ano, professora Madalena, página 72, exercício 22. Considerando cada pequeno cubo como unidade de medida de volume 1, uma unidade cúbica, determine o volume de cada um dos sólidos a seguir. Então, basta você contar quantos cubinhos tem aqui, ó. Então, nessa base, ó, 1, 2, mais 2 embaixo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Cubinhos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, com os dois embaixo, 11. Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem mais os quatro embaixo, 16 unidades cúbicas. Aqui, esse com esse dá 1, ó, tá? Então, você conta todos 9,5 unidade cúbica. O exercício 23 pergunta assim: calcule o volume e a área da superfície dos seguintes sólidos. O bloco retangular das dimensões 3, 5 e 6 decímetros. Então, o volume é basta a gente fazer as dimensões 3 vezes 5 vezes 6. 3 vezes 5 vezes 6, 90 decímetros cúbicos. O que a gente sabe sobre a superfície de um sólido? Quando a gente abre um bloco retangular, ó, a gente vai ter dois retângulos aqui, ó, P. 2A e 2C, então tudo vezes 2. Então a fórmula é assim, ó: a área é 2 vezes o A, o B e o C. A vezes B, A vezes C, mais o B vezes C. Tá? Você multiplica as laterais, porque são retângulos. 2 vezes 3 vezes 5, mais 5 vezes 6, mais 3 vezes 6. Então a gente fez isso: 3 vezes 5, 3 vezes 6, depois o 5 vezes 6. 3 vezes 5, 15. 3 vezes 6, 18. 5 vezes 6, 30. 15 mais 18 mais 30, 63. Vezes 2, 128 decímetros quadrados. O cubo de aresta mede 5. Então, o cubo é um sólido que tem todos os lados com a mesma medida. Então, A vezes A vezes A. A ao cubo, 5 ao cubo, 125. 5 vezes 5 vezes 5. E a fórmula, como ele tem todas as arestas iguais, você fica aqui assim: A vezes A, A vezes A, A vezes A, então vai ficar 6 vezes A ao quadrado. 6 vezes 5 ao quadrado, 5 ao quadrado é 25, vezes 6, 150 centímetros quadrados. Um cubo A e um bloco retangular B têm o mesmo volume, então o volume do cubo é igual ao volume do bloco. Sabendo que a aresta do cubo mede 12, e duas dimensões do bloco mede 9 e 15, determine a terceira dimensão do bloco, chamei de C. Então, o volume do cubo, a fórmula é A ao cubo e do bloco A vezes B vezes C. A aresta do cubo é 12, 12 ao cubo é igual a, que é 9 vezes B, que é 15, vezes o C, que eu não sei. 12 vezes 12, 144, vezes 12, 1728. 9 vezes 15, 135, vezes o C que eu quero saber. Isolo o C, 135, então multiplicando a operação inversa, divisão. 1.328,135, 12,8 centímetros é o lado que a gente queria saber. Um tijolo tem a forma de um bloco retangular, cujas dimensões medem 28,5 centímetros. Um caminhão tem uma caçamba, cujo interior também em forma de bloco retangular, de dimensões 4 metros, 3 metros e 1,6 metros. Quantos tijolos enche completamente a caçamba? Então, tijolo, 8 vezes 20 vezes 5, dá 800 centímetros cúbicos. Só que o caminhão tem a caçamba de 4 vezes 3 vezes 1,6, 19,2 metros quadrados. Então, não posso dividir metros cúbicos por centímetro. Então, Karina hoje dormiu muito, depois comeu muito ao cubo. De centímetro para metro, volta 1, volta 3. Então, é 100. 100, vou voltar 6 zeros. Então, 1, 2, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 casas decimais, a gente volta. Para saber o número de tijolos, pega 19,2 metros cúbicos dividido por esse número ao cubo aqui, ó. Que vai dar 24 mil tijolos. Bons estudos.